aí galera, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo de Durango aqui no canal, tá galera? No vídeo de hoje eu tô tentando trazer, galera, pelo menos um vídeo aí por semana de Durango, tá galera? E o vídeo de hoje eu vou apresentar pra vocês aí o clã oficial aqui do canal, tá galera? É o meu canal, o canal do Hanza e o canal do DS Gamer, que o link dos canais deles vão estar aí na descrição do vídeo. Nós resolvemos montar um clã aí pra poder jogar esse jogo épico, tá galera? Então eu vou apresentar o clã pra vocês, a bandeira do clã e como que vai ser o nome do clã, tá galera? Tá preparado aí pra ver o nome do clã, galera? Se você quiser participar, eu já digo logo, entra aí no grupo no Facebook do clã, beleza galera? Então vamos lá, eu vou botar a bandeira do clã aqui agora e a gente vai conversar sobre o clã, beleza? Então, muito bem, galera, eu quero que vocês conheçam aí a futura melhor, o melhor clã de Durango, que é a Operforce, galera. Esse é o nome do clã do canal e essa é a nossa bandeira aí, com esse tigre dente de sabre aí. Esse é o nome do futuro top clã de Durango, galera. Operforce, gostaram da bandeira? Gostaram do nome do clã? Então vamos lá, galera, que a gente vai montar uma grande comunidade lá de Durango, tá, galera? Lá no Durango, você consegue montar o seu clã, galera. Aparentemente, de princípio, você começa com 10 membros o clã, tá, galera? O nosso clã, o Operforce, já passou de 10 membros lá no grupo do WhatsApp, tá? Então, conforme, e mas depois vai aumentando, tá galera? Esse número de pessoas que você pode colocar na sua guild, no seu clã, vai aumentando. Então, depois passa pra 20, se eu não me engano, depois pra 30 e assim vai aumentando, tá galera? Então, eu não sei até quantas pessoas você podem colocar no clã, tá galera? Mas, de princípio, vai ser 10, galera. Mas o que a gente vai fazer aqui na Operforce, tá galera? Aqui na Operforce, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai abrir a Operforce, que é no comum, que é essa nossa, que eu, o Hanza e o DS vamos participar. Então, somos nós os fundadores do clã. E também, galera, a gente vai abrir outras Operforce, porque lá no Durango você consegue colocar clãs aliados. Ou seja, vai ter a Operforce 2, a Operforce 3, a Operforce 4, a Operforce 5. E se você se habilita aí a entrar na Operforce para ser um dos líderes de um das Operforce que vai vir depois aí, Operforce 1, Operforce 2, Operforce 3, Operforce 4, tá? Você pode também entrar lá no grupo do WhatsApp, né, e se candidatar a estar entrando aí sendo líder da Operforce 2, 3, 4, 5, 6, 7 e vai. Que a gente vai botar todo mundo como aliado aí do nosso clã Operforce principal, que é esse daí, né, que vocês estão vendo aí, tá? Eu vou fazer uma bandeira pra cada um, tá, galera? Cada um dos Operforce, essa arte aí foi eu que fiz. Né? Ficou até legal, né, pra quem não é mestre nisso. Então, galera, a diferença é que aí vai ter um 2, um 3, um 4 aí no, depois do Operforce. Eu acho que deu pra vocês entenderem, tá, galera? Bom, o jogo tá, como eu disse, sendo terminado lá, né? Tá em fase de término. Vai ficar pronto aí lá pra outubro. De outubro pra frente, tá, galera? Se for em outubro, vai ser muito foda, que é o mês do meu aniversário. Então vai tá irado demais. Eu vou ganhar esse presente, tá, galera? Então vem pra Operforce pra gente poder jogar Durango juntos, beleza, galera? Aí, semana que vem eu trago outro vídeo de Durango, de uma notícia ou de alguma coisa assim, alguma coisa urgente que sair, beleza, galera? Eu vou trazer também um vídeo de começando o jogo aí, tá? Pra vocês verem como que é o começo do jogo aí, beleza, galera? Então valeu, fica assim. Se você gostou do vídeo, deixa um joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, galera. Fui!